Oi, meus amores e minhas amoras, Dani Liris, sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal. Para quem não me conhece, eu sou a Daniela Dani. E no vídeo de hoje, como tá aí na descrição, eu vou mostrar para vocês as minhas compras. E as minhas compras deram o resultado disto. Essa belezura. Senta isso, é isso. Senta isso, baby hair. Oh, que fofa. Então, meus amores, eu vou com essa t-shirt bem grande, amarrotada, que me faz aparecer, aparentar ser mais gorda do que eu já sou. Já vimos. Mas pronto, se não vier ao caso. Eu vou mostrar pra vocês as minhas compras. Não sei por onde começar. Eu tô olhando aqui, tô olhando pras compras. Não sei por onde começar. Olha, vou começar por esta turbante linda. Olhem só pra isso. Esta turbante foi fruto das minhas compras. Entendem só? Ela é muito linda mesmo. E além desta turbante, eu comprei várias. Umas iguais, porque outras estou a pensar em dar na minha irmã. Por exemplo, essas aqui são iguais. Yeah. Pensei em dar na minha irmã. Nem mostrei esse cabelo aqui, não tava nos planos. Mostrei, tava pra fazer um amarro aqui de um pano africano, mas não foi, não deu. Quando meti a turbante e vi isso, meu Deus, que linda eu fiquei. Sério, fiquei muito linda mesmo. Então, essas são as turbantes, preços acessíveis. Se quiserem saber onde eu comprei, deixem aí nos comentários que eu vos falo. E também tem mais uma turbante. Esta daqui é mais especial. Ela tem uma cor assim muito top. Uau! Isso! Com os baby hair também. Uns bons brincos a acompanhar que eu não deveria deixar de fora. São estes brincos lindos que eu fiquei muito ansiosa. Vem, são isso. Bem lindos! Eu não uso muito brincos. Eu comprei esses brincos com um objetivo. Para fazer um challenge para o meu Insta. Se você ainda não me segue, vá lá já correr. O próximo vídeo que eu vou postar é de um challenge feito com estes brincos. Nunca usei brincos iguais a estes. Eu só uso brincos pequenos. Esse brinco eu só comprei mesmo com um único objetivo. Porque eu não uso brinco, não gosto muito de brinco grande. Mas acho que eu vou passar a mais já agora. Agora deixa tirar, porque eu sou alérgica a este tipo de brinco. Até ouro também me faz mal. Prata, tudo me faz mal. Também vou mostrar pra vocês estes ganchos, acho que é mesmo assim que chamam. Já tirei dois, não resisti. Muito bom e facilita muito no uso dele. Eu comprei também este primer, acho que é assim que se chama. Olha só pra esse primer. Ele é tão chique, pra usar antes de colocar a massagem. É para colocar, antes de colocar a maquiagem, o primer, coloca antes da maquiagem, não massagem. Eu às vezes falo a tua, já vou explicar, por favor me entende. Aí eu falo mesmo a tua às vezes. E depois de colocar o creminho hidratante pra pele. Acho que isso, eu também não sei muito sobre maquiagem. este é o meu lindo primer, a preço muito acessível. Se quiserem também aqui alguma coisa, comprar alguma coisa, deixem aí nos comentários. Podem ir ao meu Insta deixar também. Eu os digo onde comprei. Eu comprei também umas lindas forceirais. Olhem só para isso. Olhem só para a cor destas pulseiras. Elas são aquelas que você pode pôr no puxinho. Aqui. Metes ela. Também na mão fica muito. Acho que é mesmo por ser que se chama. Porque eu também não sei bem o nome. Se vocês souberem aí, deixa aí nos comentários. Olhem só pra isso. Então, meus amores, se já está gostando do vídeo, deixa aí nos comentários. Se inscreva no canal. Aperta o sininho para quando eu postar o meu próximo vídeo, cair a notificação no seu telemóvel de cada Daniela dando postar um vídeo novo. Comprei também este lápis. Da marca Mata Mac,
que é muito bom. Aliás, já usei para fazer essas lindas sobrancelhas, que nem foi preciso usar o corretivo. Não foi necessário usar um corretivo. Simplesmente usei este lápis que me ajudou muito. Primeira vez, amei. Desculpem por estar a baixar, é que as compras estão aqui embaixo. Estão aqui embaixo. E comprei também estas esponjinhas Beautiful Makeup. Se eu tiver a falar à toa, não liga. Eu falo mesmo à toa. Estas esponjas para me maquiar, para meter bem aqui as cenas. Não usei maquiagem. Não usei, então tá limpo. Para usar para me maquiar. São quatro. Ah, e este creme lindo, bom demais. Eu amo Scala. Eu amo mesmo. Tanto até que comprei duas máscaras da Scala. Este é o creme de pentear da Scala, que é muito bom. Bomba de vitaminas. Esse ou esse. Muito brabo. E tem um cheiro bem bom. Este mel, que não é importado, é mesmo nacional, puro. Comprei este mel para usar nesta maravilha de cabelo. Ele é muito bom porque dá brilho no cabelo e tem mais outros benefícios. Comprei também esta tinta super black, que não é pra mim, não. Não pinto meu cabelo. Já pintei, sim, já pintei há muito tempo, mas pretendo não pintar. Se ele é castanho, pena que vocês aí não veem muito bem, mas o meu cabelo muita gente diz que é castanho, e se ele for castanho, eu vou deixar ele assim. Essa eu já amo muito, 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 já uso há milhares de anos, de amido de milho. Mas a de maionese capilar nutritiva, nunca usei ainda, vou experimentar com vocês aqui nos próximos vídeos. Eu vou fazer uma nutrição com a maionese capilar. Aqui tá as informações, liberado e dá pra co-wash. Terá mais informações quando tiver a usar. Sim, mas eu só gostava de ver que a câmera desligou. Não gostei disso, não gostei disso. Câmera. Mas eu comprei também esta maravilha que já usei. Fiz uma hidratação da maizena. Vai lá ver o vídeo desta hidratação. Sei que você vai gostar e vai amar muito o resultado, porque essa hidratação deu muito cacho ao meu cabelo. Maravilha de Labeu Olipio, ou que não sei o nome. Só sei que é para os lábios. Tá melhor? Deixa o like se tá melhor. Meus amores, não se esqueçam de deixar o like, se inscrever no canal e apertar o sininho. É que tem uma cena aí que tá roubando o quintal. Tenho estes ganchos, que eles são muito bonitolas. Acompanham, acho que qualquer coisa. Me foi oferecido uma senhora, que eu tenho uma loja onde comprei muitas coisas que eu mostrei aqui. Deixem aí nos comentários que eu vou... ou vão para o meu Insta, que eu vos digo onde é que eu comprei estas coisas todas. É muito bonito. Se tu colocares mais... estão pegados bebalas que você faz com esses ganchos. E comprei também estas bolinhas. Sim. E o que eu guardei por último? O que eu guardei no meu baldei, não. O que eu guardei para o último, não são essas bolinhas, não. O que eu guardei por último é nada mais, nada menos, nada mais, estavam quase a ver, nada mais, nada menos do que esta maravilha de máscara capilar de coco. Confere hidratação profunda e duradoura do seu cabelo. Sem sal. Sem sal. Máscara de hidratação profunda e duradoura. Se eu falei à toa, não liga, eu falo mesmo à toa.
Que o fato de ela ser do coco, eu já amo. Vem sobre essa consistência. Vem sobre a consistência dessa máscara. Ela não cai. Não cai. E tem um cheiro assim, vocês sabem que o coco. Eu amo coco. Se você ama também, deixa o like, se inscreva no canal e aperta o sininho para quando eu postar o meu próximo vídeo, que é a notificação no teu telefone, no teu computador, no que usas para ver os meus vídeos. Vai cair a notificação de que a Daniela Dani já postou um vídeo novo. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo e das minhas compras. Mas espero que vocês tenham mesmo gostado do vídeo. Se inscreva no canal. Aqui. Deixa o like no vídeo. Meus amores, eu estava a esquecer de vos mostrar algumas coisas que eu comprei que eu amei. Amores, tem algumas coisas que eu esqueci de mostrar para vocês. Vou deixar a foto no final para vocês verem.